Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o recadinho do coração é especial. É para você que está aí do outro lado, esperando ouvir uma palavra de amor, esperando ouvir uma palavra doce para o seu coração. Esse recadinho do coração é especial. É para você. Vamos conhecer? Vamos lá! Amor. Você me completa de forma como outro alguém não completaria. É você com quem eu sonho todas as noites que consigo dormir. E quando não consigo, só penso em você. E mais uma vez, eu quero que você saiba que eu te amo e que sempre vou te amar. Porque em cada pedaço de mim, sempre haverá um pedaço de você. Eu só quero que você saiba que tudo o que eu preciso agora é de você e de mais ninguém. E aí, gostou? O amor é lindo. Esse recadinho do coração é para você. E se de repente você está aí do outro lado e quer mandar um recadinho especial para o coração de alguém, envie o seu e-mail e nós estaremos gravando com todo amor e carinho, porque o amor é lindo. Celebremos ao amor. Vamos plantar amor e certamente colheremos amor enviando um recadinho do coração. O meu e-mail é carlinhasantana40@gmail.com e eu espero por você. Até o próximo vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Dá essa força para o canal Carla Santana, um canal feito de amor para o seu coração. Beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.